Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19, Platino Edition. E chegou um mapa com atoleira, hein? O primeiro mapa que todo mundo está sabendo aqui que chegou com atoleira, é o primeiro. Então, aqui eu vou mostrar como baixar, como instalar e mostrar como estão os atoleiros lá. Isso aí. Vamos aqui no site primeiro aqui mostrar como é que está. Então, o nome do mapa é Nebraska Lands USA, né? Então, ele é um pack de mods. Ele pesa 1.9 GB. Para você baixar aqui no Nexus Mods, eu vou deixar o link desse site que está exatamente esse mod aqui, né? Esse link aqui na descrição. Assim que baixar o mods, você abre o arquivo, baixa o arquivo, vai nos seus downloads, abre o arquivo, eu abri com o WinRAR aqui, ó, seleciona tudo e joga dentro da pasta mods. Tá lá em My Games, Farm Simulator 19, Mods. Como eu estou com o jogo aberto aqui, não vai dar para substituir, mas se você... Cadê? É só você selecionar tudo que está aqui dentro desse arquivo aqui, o pack aqui, ó, do Nebraska USA aqui, né? Nebraska Lands USA. Lembrar esse nome. Seleciona tudo e arrasta para a pasta mods. Eu só tive um mod aqui que teve que substituir, o resto era tudo novo. Para mim, só teve que substituir esse PlaySab CBJ Buildings. Só isso que eu tive que substituir. Então, depois de fazer tudo isso aqui, baixar o mod, tem que criar uma conta lá, ou tem uma conta lá, logar para baixar o mod no site. Baixar o mod, que é 1.9 GB esse pack aqui. Pegar tudo que está dentro desse zip, né? Jogar na pasta mods. Vamos lá para dentro do jogo. Daí é só você achar aqui o mapa, né? Vou mostrar como é que é aqui, ó. Tem um espaço livre aqui. Então, você escolhe o jeito que você quer. Começar do zero, administrador, tanto faz. É só selecionar aqui... Achar aqui o mapa, né? Que deve estar aqui. Se tudo deu certo, você instalou certo na pasta mods, ele deve estar aqui. É, um monte de mapa aqui. Tá, depois do Matopiba, aqui, ó. Nebraska Land USA. Isso aí. Quando eu estiver lá dentro do mapa, eu volto para mostrar para vocês. Tem informações importantes lá dentro. Isso aí. Até já. E é isso aí. Essa aqui é a casa, né, que a gente começa aqui no modo novo fazendeiro, né? Já tem uma caminhonete rosinha aqui. Já estava aqui. Não, fui eu que peguei. Olha, tem esqueci o nome. Snow Ski, alguma coisa. Então, aqui é a casa. Os veículos, pelo jeito, está tudo longe. Eu vou mostrar aqui os veículos que vem. Vem uma colhedeira, uma manipuladora telescópica, uma pazinha, mais trator, uma forrageira com uma barra de cortar capim, muito bom. Um JCB. E volta para a caminhonete. Então, eu já deixei essa caminhonete aqui, nesse local aqui, para mostrar como é o atoleiro. Mas primeiro vamos olhar o tamanho do mapa, hein? O mapa é 4x, tem um monte de terra para comprar. Começamos com nada. Estranhamente, vamos ter que trabalhar para conseguir dinheiro. Mas aqui não vamos trabalhar para nada. Deixa eu ver se está tudo certo aqui as configurações. Não está, não salvou minhas configurações. Legal. 160 por hora, speed limiter. Ok. Vamos salvar de novo para ver se agora fica salvo.
Então, esse daqui que eu vou mostrar é a primeira parte dos atoleiros. Tem os atoleiros, mas é muito difícil achar os danados atoleiros. Esse é o atoleiro com tempo seco, ó. Ó, veja lá, ó, afundou. Ó, dá umas derrapadas, ó. Bem local, bem legal. Dá pra você ver que os atoleiros tem exatamente onde tem umas pequenas poças de lama. Ó, demorou até pra frear. Ó, ele afunda ali, a hora que ele acelera, ele afunda e derrapa. Está com a tração ligada, mas sem o diferencial travado. Ó, batinando, ó. Esse caminhonete aqui é forte, hein? Mesmo assim, tá batinando. Veja que tem umas partes que ele não afunda, né? Vamos tentar aqui mostrar agora. Veja que aqui, ó, não tem nenhuma pocinha d'água, nem nada. Eu vou tentar fazer o que eu fiz num teste agora há pouco. Aqui, Development Commands. Dá pra mexer em um monte de coisa aqui, ó. Vou mexer com o tempo. Colocar chuva, né? Rain. Tá marcado para 1543 minutos. Vamos ver quanto tempo vai levar isso acelerando aqui até chover. Acelerando. Acelera quando tá com esse mod até 2000x. Veja o tempo passando, que legal. Ainda não apareceu o símbolo de chuva. A terra aqui do vizinho já está enchendo de mato. E ainda nada da chuva. E vai passar a noite. Ligar uns faraós no breu. A 2000 passa bem rapidinho. Quando aparecer o sinal de chuva ali, ou começar a pingar. Ah lá, apareceu o sinal de chuva. Demora pra caramba. E não sei quanto que é 1500 minutos. Tinha que fazer uma conta. Opa! Para tudo! Aí! Agora sim, estamos com a caminhonete em cima da terra aí. Ó, afundou, ó. Ó, patinando, ó. Muito show, hein? É, mas acho que por enquanto só isso que eu tenho para mostrar para vocês. Dizem que é bom usar o Season, tem horas que no Season chove muito. Essas partes aqui fica com lama direto. Mas não é todo local que fica com lama. Só mais entre as plantações. Se você sair para subir na plantação aqui, ó, já não tem atoleiro, ó, no meio da plantação. Era para ficar difícil também andar aqui se tivesse molhado, né? Mas não fica, é só nos locais onde o criador do mapa, que eu nem sei quem é, que criou, né? Decidiu aqui. Aqui tem atoleiro, aqui só quando chove. E é assim. Mas é o primeiro, vai ter muitos mapas. O pessoal aí, o Lost já tá pensando nele, tem um monte de gente já adaptando já para os próprios mods que vai ter, né? Vai ter muitos logo logo. Muitos mods que já os caras já devem estar testando uma hora nesta, hein? Ó, show, ó. Patinando, ó. Mas que é bom colocar um veículo que tem uma carga bem pesada para. Então, sem chuva, só tem atoleiro no local que tem água, né? Tem essas poças d'água. Com chuva, nas estradas de terra, tem atoleiro quase todo local. Que nem bem nessa entradinha aqui deve ter bastante atoleiro. Quando tá sem chuva, quando tá com chuva na estrada inteirinha aqui. A hora que pega no asfalto, né, tá um pouquinho meio zoado ali ainda, né? Tá concreto ali, brita, né? Ainda tá com partes de coisa. É, mas isso aí. Acho que já deu pra você entender como tá funcionando aí aqui o sistema de atoleiros. Os criadores de mods aí, mapas, né, já vão começar a
Olha, tá pegando boa velocidade, hein? Tá embalado, hein? Ah, passar de 100 por hora no atoleiro, hein? Caminhonete fodida essa aqui. 110 por hora no atoleiro, hein? Tá. Como é que diz isso? Voando. Vamos ver se para, né? Vamos ver se para. Haha, para no seco. E mais uma coisa. Vamos ver como é que tá o uso de memória, hein? Caramba, olha lá. Então, esse mapa é muito pesado mesmo. Eu não sei se é o sistema de atoleiro que ele colocou, mas é o mapa mais pesado que eu vi até agora que eu joguei. Mato Piba lá já chegou a 5.3 GB da placa de vídeo, mas esse daqui, olha lá, 6.83. Tá usando tudo que a placa de vídeo, e se tivesse mais ia usar. É, então, esse é o Nebraska Lands USA. Então, o link para baixar ele tá na descrição. Você tem que criar uma conta lá no Nexus Mods lá e baixar aí. É um 1.93 GB, tem bastante mods lá dentro. E é bem grandinho, talvez por causa de todos esses mods, todas as fazendas que ele já colocou tudo aqui prontinho, só a gente chegar e jogar, comprar, que tem que comprar o terreno, né? E jogar. E o tanto de memória que usa da placa de vídeo é incrível. Incrível mesmo. Mas eu já dei umas belas voltas aqui, poucas horas cai abaixo de 50 FPS. E olha que tá a cultura tudo crescida, hein? Essa, é com chuva agora. Mas vai variar do tipo de equipamento também. Tem uns mods de equipamento que é pesado também. Aí ferra tudo. E eu vou ficando por aqui. Então, se quiser um mod, vai estar aí na descrição. Só você pegar, baixar e tentar usar. Tomara que seu PC rode. Porque o tanto de memória que tá usando ali. Não sei PCs que tem placa de vídeo menor, com 4 GB, 2 GB. Se vai aguentar. É isso aí, eu vou ficando por aqui, dá um super like aí e baixa o mod, esse mapa é muito show, é o primeiro de atoleiro.